Melhor gás me mantempo. Que gasto menos, sabe? Vamos acabar o assentindo com o Azazel, bora lá. Só mais uns minutinhos já começa.
Eu. Ok. Estamos de volta, meus putos. Finalmente. Vamos acabar esta cena. Let's go, let's go. Continuar. Agora, tiramos. E eu tenho quase a certeza que deixei um trinket quase no topo para ir apanhar o Tainted Azazel. Ah, esta run, se eu bem me lembro, devia estar quase acabada. Só precisava mesmo de algo tipo um full health or something. Ah, pera, eu tinha-me esquecido disto. Ah, porquê é que ele desapareceu? A faca que era uma full health? Como assim? Sabes, porquê que... Eu tinha ali uma full health dele e ela desapareceu. Quando eu a agarrei. Ok. Quando cheguei perto, parece que ela desapareceu por alguma razão. Eu nem sei. Olha, tipo agora. Agora apanhei a chave e o saco, mas o saco não largou nada. Só contou a chave. Tens o Options, e o que é que tem o Options? Ah, pera, isto é o Options. Esse não é o More Options, ok. Já percebi. Oh, foda-se, apanhei o coração sem querer. Oh, que caralho, meu. Ok. Ok. Já percebi. Tá certo. Eu pensava que estava a ter tipo double drops por causa do outro item, mas afinal era disto, ok. Este brimstone é que pronto, está um bocadinho difícil de controlar, mas ok, peguei nisto.
disturbed just like his father. Look at who he has to look up to. And you're drunk again, aren't you? Shut up, Maggie. Shut up. You just keep pushing me like this. I'm leaving. Good. Leave. We'll be fine without you. Abandon us like you've abandoned yourself. Ok, perdi dano, mas tenho mais charge. Ok, era isto mesmo que eu queria. Oh, foda-se. Acho que ainda tenho tipo... dano suficiente, foda-se. Vou fazer merda, estou a perder vida à toa. Mais corações. Mais corações é mais show hearts. Não, meu usable. Era mesmo isto que eu precisava. You need to confess your sins and become saved. Let his light inside you cleanse your soul. You are insane. You are taking this too far. Did you hear how you sound? Pray for your salvation. Come, pray with us, Isaac. Oh, por isso.
Okay. Vamos quase lá. Foda-se, sério, mano. Oh, que caralho. Olha. Não, the sun. Eu gostava de levar o Samus. O que é aquilo? Bem. Caralho, mano. Eu gostava de ir para um coração extra. Se foda. Bora lá. Espera, eu já tinha. Oh.
Olha. Bora lá ver se é desta. Oh, filha da puta. Oh, que caralho. É sério? Ah. Ok, boa build, boa build. Oi? Como é que é? Ah, entretanto, meti-me aqui a streamar Isaac e estou aqui a matar o novo último boss. Acho que é a terceira vez que estou a matar. Está a correr surpreendentemente bem. Não se ouve, estou a falar nesse truque. Era bom que tivesse os cheats, mas eu... Como é que é de dizer? Tenho estado a streamar a cena toda, por isso é impossível ter cheats. Ok, toma. Então, finalmente vou conseguir matar esta puta. Tá feito, boy. Fácil. Down into the earth, smiting the mother of harlots aside. Não sei quem é que faria tal coisa. Sim, mas tipo, sei lá, como é que é dizer? Tipo, cheats, o que é que tu consideras cheats? Há bué modos que fazem o jogo bué mais fácil, mas tipo, acho que há certas cenas que tipo, não dão unlocks, ou seja, se tiveres o modo ativo, tipo, o unlock não dá.
Sim, existem mesmo cheats de tipo spawnar itens. Sim. Eu estou a perceber. Eu estou a perceber. Mas tipo, o Isaac também é daqueles jogos que tu chegas a um certo ponto, se apanhas X itens, tipo, nem precisas de saber jogar. Eu acho que sim, não. Mas não acho que saber minimamente seja assim muito difícil. Mas conseguir usar cheats para controlar o RNG já está metade do caminho. Sim, nós já tínhamos falado sobre isso. Hoje em dia, tipo, também acho que os mods da maior parte das merdas do Steam são todos bem fáceis de meter. Então, e eu? Nós há bocado estávamos a falar de Dragon Ball, estava-me a lembrar, tipo, só assim do nada. Eu aqui há uns tempos vi uma cena que era tipo um mod de Super Saiyan no Terraria. E então, tipo, no quê? Ah, ok. O que eu estou a falar, tipo, eu vi um gajo a jogar, aquilo tem algumas mecânicas, tipo, como é que eu hei de dizer? Tipo, realistas de Dragon Ball, mas bué estranhas, que é tipo de género. Tu tens que, à medida que vais desbloqueando os poderes, tipo, ele vai desbloqueando tipo Super Saiyans novos, tipo 1, 2 e o 3, estás a ver? E fica mesmo com o cabelo loiro. Mas tu, tipo, desbloqueas o Super Saiyan 1 e fizeres uma cena em específico numa certa ordem, tipo, desbloqueias o Super Saiyan, tipo a cena do Broly. Tipo, tens que desbloquear os poderes de uma certa maneira para. Tipo, para as cenas, para poderes ter o coisa que queres, o Saiyan que queres. Eu acho que sim, meu. Eu por acaso não me lembro, não me estou bem a lembrar. Mas tipo, aquilo tinha mesmo, como é que é dizer, pronto, era mesmo pesquisado, estás a ver, não era tipo, ah e tal, vamos meter Super Saiyan aqui, é, tipo, não, até me impressionou o quão. Isto é muito bom, meu. Esse já me estou a lembrar. A Jinx, eu estou-me a lembrar.
para ver a Jinx no Risk of Rain. Porque... Não há cenas tão bem feitas. A própria cena da Vai também, tipo... Exato. Ok. Eu acho que me lembro. O dano... Ok, ok. Ok, ok. O speed todo. Já, podia ser. Mas tem Catarina também, né? Ah, ok, ok, mas alguém tem que fazer, mano. É um bocado por aí, podia não ter feito da Catarina. Pelo menos não me estou a lembrar. Ok. Entender. Bater outra vez. Olha. É vida, né? Não sei o que é isso, sequer. Eu acho que nunca acabei o primeiro Risk of Rain, pá. Queres mesmo que te diga? Tenho um feeling que não. Ui. Ok, ok. Eu sei que de repente fico com uma build mesmo boa OP. Posto apanhados, exato.
É para se tacar a habilidade para não. Para não ser tipo só a habilidade fraquinha. Ok, ok. Às vezes, se calhar, até volta mais. Já percebi. Fiquei aqui já agora. Nossa, esse filho da puta. Ai, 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 exato. Mas o skip intro que está aí é tipo, como é que eu ia dizer, é feito pela comunidade. Ou seja, tipo, às vezes pode não estar tipo mesmo on point, estás a perceber? Porque tipo, isso é o pessoal que vai aí e faz. Tudo para a direita. É subir e é tudo para a direita. Ok. Fazer tudo para a esquerda. Não vou arriscar. Ok. Não vou arriscar. Cadê? Vou desbloquear o penúltimo boss final aqui no Isaac. Há um stage, porque eles adicionaram uns quantos stages novos. Mas há um stage que tens que transformar no The Lost, entrar no Mirrored World e dar Clear of War outra vez no Mirrored World. Não é Clear of War, tens que chegar ao Treasure Room no Mirrored World. E ok, vamos gastar aqui duas bombas. E vamos para as mines. Eu odeio quando tipo. Cedo Treasure Room, aí eu cedo Level Room para ter Angel e depois tipo
que não tenho durante o fogo, mano. É bué chiquinho. Tens que jogar com o comando, ou então pode. Espera, eu não sei se isto foi bom. Ah, yeah. Pois. Não dá para ser muito ativa, então, mas olha lá. Isso é pior. Vai dar para alguma coisa. Ui, não sei para faz. Are you a wizard? Perks. Pretty fly. Olha. Aliás, por que eu estou a fazer isto? Com bombas infinitas deste plano. Acho que sim. Eu acho que sim. Basicamente, tem umas partes que não são especificamente sempre em frente. Huh.
Faça o que quiser. Opa. É uma consequência. Vou ter que cuidar. Parece um bairro. Um tipo de chefe na cozinha, ok. Justo, justo. Ah, por causa da cena da morte. Sem maricas, pá. Tem que trabalhar. Tem que ser marido. Bora lá, fiz um finalmente, caralho. Alguma coisa, dá-me uma coisa espetacular. Ah, isto é single use. Ah, epá, mas isto é um Immaculate Heart. Top, top. Mais 20% de damage up. É? É, não. Ela me dava carga, estou com boa build, velho. Ainda vou fazer mais um boss. Este ritmo. É. Apesar de ser isto ali dentro. Não pode ser, mas ali pode. Por acaso pode. Oh.
foda-se. Pois é. Should speed up. Okay. Eu nunca tinha visto este inimigo. Fiquei um bocado atrofiado. Como é que isto funciona? Ele ainda voa? Nunca tinha pensado nisso, mas ele voa. Ele deixa de voar quando chegarmos lá. Mais fácil do que eu pensei. Thank you.
Ok. Era mesmo bom ter um Angel Home aqui. Okay. Okay. Isso é sério, mano. Puteira, puta de um ousado, né? Os Angel Home.
Um minuto. Perdidos de vida. Modas positivas, ganho de 5. Ok. Já ajuda boa. Ok. Temos aqui umas compras. Mudou isto um bocado. Olha que eu vi.
Faz alguma coisa isso aqui. Você devia ter dado vida se calhar não. Agora que eu vi. Tá foda, agora vamos ver como. Ó, vem um gajo já anunciando. Lá vem o gajo a anunciar o caminho. Aqui? Vem cá. O gajo a anunciar o caminho. Já? Ah. Nossa, nunca tinha visto este boss. Ui. Thank you.
Aí. Olha, eu por acaso ia dizer que também ia basá-las. Estava mesmo só aqui a acabar isto. Vá, meu puto. Até amanhã. Meu Deus. Cheio de truques. Até já. Perfeito. Easy peasy. Como é que estamos com o Zezo? Só falta o Void. Como é que eu nunca fiz Void duas vezes? Bom, já chega por hoje. Thank you for watching. Bye bye. Logo.